Boa tarde, pessoal. Tudo bem com vocês? Quem está chegando? Olá, Helena. Boa tarde. Tudo bem? Helena, sempre a primeira prestigiando a gente, não é? Que bom. Deixa eu ajustar aqui meu celular. Olá, Alba. Tudo bem? Eleusa. Como vai você, Eleusa? Tudo bem? Olá, Janaína, tudo bem? Boa tarde, pessoal. Eita, vamos tirar o som. Frio aí, gente? Aqui em Petrópolis tá brabo, hein? Tá brabo. Luciene, Graciela. Graciela doméstico, bem-vinda, Graciela. Ângela Cristina. Deixa eu botar o meu aparelho aqui. Que nós já vamos começar. Já estou tomando meu cafezinho, não tem quem faça, então eu fiz o meu cafezinho antes. Beth, boa tarde. Saudade de vocês, hein? Como foi a semana? Tranquila? Ó, a internet hoje está esquisita, hein, gente? Já aviso a vocês. Visconde de Mauá, Janaína, que beleza, hein? Aproveita. Olá, Delma. Obrigado, Graciela. Rose Ouro Fino, olá. Cida dos Anjos, tudo bem? Já estou no meu café quentinho. Marcileia, boa tarde. Hilda Maria, olá. Pessoal, digam para mim se a imagem tá boa, som, se tá tudo certinho. Já já a gente começa a trabalhar, tá bom? Quem puder compartilhar, por favor, agradecemos, né? O canal agradece, Titio agradece. Sônia Masi, olá. Nádia Ferreira, tudo bem? Que bom. Só acabar meu cafezinho, a gente começa, gente. Peça bonita hoje, hein? Bonita e fácil. Fácil, fácil, fácil. Olá, Sônia, tudo bem? Olá, Jô. Então vamos lá, pessoal. É isso aí, Cida. Quando a gente dá para falar, a gente fala, né? Olá, Cidinha. Alba já compartilhou. Maxi Neves, olá, da Espanha. Bem-vinda, Maxi Nieves. Jô Nogueira. Isso aí, Sônia. Peça bonita hoje. Hoje. Ah, deixa eu pegar aqui que eu vou mostrar para vocês o que chegou, gente. Primeiro eu vou mostrar a peça, tá? Depois eu vou mostrar o que chegou. Quem mais? Nelson tá bem, Sônia. Ontem levei ele ao médico, tá tranquilo. Inclusive o médico já mandou ele voltar ao trabalho. E ele está enrolando. Quem mais? Quem mais? Com Cristo, olá. Obrigado, Nádia. Márcia Silva, boa tarde, quanto tempo. Denise Paião, Diane Mosqueira. Então, pessoal, vamos fazer hoje um cabideiro rústico, que é essa placa linda de MDF, que ela acompanha os dois ganchos aqui, que eu já soltei, né? Porque eu não sou bobo. Ó, esses dois ganchos de ferro, que são lindos. Vem com a bolinha na ponta, tá? Então, assim, eu preferi comprar a ferragem solta, tá? Porque você pode montar, né? Pode fazer um cabideiro só com um ganchinho, pode fazer com dois, com três, né? Além desse, veio também os arabescos. Olha que lindo para você colocar. Tá dando para vocês verem? Peraí. Para você colocar
na parte de cima de uma tábua, olha, pode ser uma tábua de pinos. Esse aqui eu recebi em 30 centímetros e 20 centímetros. Olha que cuti, gente. Olha que cuti-cuti, pequenininho, 20 centímetros, tá? Quem tiver interesse, manda um contato, manda um oi pra gente no WhatsApp, que a gente passa valor, tá bom? Vamos lá, quem mais está chegando? Ana Cristina, quem mais? Bem-vinda. Tereza Vilhena, olá. Isso aí. Nádia, tenho sim. Me manda depois no WhatsApp, tá fixado aí na tela. Aliás, deixa eu. Não, tá fixado não, tá no, na descrição. Que aí eu te mando direitinho o tamanho, valor, tá? Então vamos começar, pessoal. Vou deixar a ferragem aqui. Vou trabalhar hoje com uma peça basicamente em tons de azul, tá? Então, antes de começar com a peça, eu vou. Deixa eu fixar aqui, Nádia. Deixa eu ver se eu consigo fixar o meu WhatsApp, que aí fica mais fácil para vocês verem. 99214-5764. Vamos lá. Fixar. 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 Ó, tá fixado aí, tá? O número do celular. Que é também WhatsApp. Olá, Ceci Asta Bastos. Olá, Márcia Conte. Obrigado por compartilhar. Olá, Elisser. Josiana. Quanta gente hoje, gente. Obrigado, obrigado pela presença. Tenho essa peça para vender sim, tá? Manda um WhatsApp pra gente, tá bom? Que agora eu vou dar aula. Bom, para começar, goma laca indiana, tá? Full color. Essa peça, ela não vai levar base clara hoje, tá? Eu vou trabalhar direto com a tinta. Olha que bacana, tá? Pincelzinho de cerda dura e vamos passar a goma laca. Deixa eu tirar o comentário desse aqui, que aí o Sermaene, Nelson tá bem. Levei ele ao médico ontem, o médico falou que ele já pode voltar pro trabalho. Ele tá me enrolando. Tá me enrolando, hein? Tá me enrolando feio. Tô gostando disso não. Então, pessoal, goma laca indiana. Vamos impermeabilizar a nossa peça. E, ó, lateralzinha também. Posso sujar a mesa à vontade, porque não tem ninguém aqui para me perturbar. Entendeu? Cadê cupim? Já chegou, gente? Quem mais? Quem mais? Obrigado, Elisé. A gente tenta, né? A gente passa a semana estudando, né? Para trazer uma peça legal para vocês, né? Essa placa aqui, quem quiser tamanho maior, também pode, tá? A gente manda fazer. Isso aqui deve ter uns 20 centímetros. Vamos secar. Elizabeth Rodrigues, olá! Tô sujando tudo, Elizabeth. Tem problema nenhum, não tem ninguém para me perturbar. Já vou fazer do outro lado também, para adiantar o meu serviço. Ah, pessoal, deixa eu avisar vocês. Vamos ter um bazar, hein, de final de ano. Ainda não sei a data, vai ser agora em novembro, tá? Vamos liquidar muita coisa para poder liberar espaço, tá? Mais próximo a gente coloca o anúncio, tá bom? Cida Mota, boa tarde. Oi, Cleusa. Essa peça não é Natal, tá, pessoal? Dando um tempinho.
pra gente fazer outras coisas também, né? Obrigado, Elisera. Elizabeth, estou pensando seriamente em liquidar o pituazão do Nelson, sabia? Vai entrar na roda. Pensando seriamente. O meu não. Só o dele. Nara Rachid, boa tarde. Eleusa, boa tarde. Olá, Clorinda, boa tarde. Muito bem, pessoal. Como tem uma parte mais grossa aqui, ó, eu vou dar uma segunda demão, tá? Pelo menos nessa parte, tá? Vou facilitar depois a lixa. Quem mais está chegando aí? Ah, está tá frio, sim. Tá muito frio aqui. Eu estou sentindo muito frio. Agora fechei a janela, fica mais tranquilo. Mas hora do almoço que eu fui em casa estava bem frio, sim. Não esqueçam que goma laca indiana é um produto à base de álcool. Então, para limpar o pincel, tem que ser com álcool, tá bom? Olá, Sossô. Hilda, estou passando goma laca indiana, tá? É um produto à base de álcool. Vou te mostrar o potinho. Bem, o copo não vai para lá. O pincel fica guardando aqui a limpeza. E o daí esse produto aqui, ó, goma laca indiana. Tá invertido por causa do selfie, tá? Quem mais tá chegando? Chegou mais ninguém, gente? Max Nieves é goma laca. Goma laca indiana. Vamos pegar agora a minha lixa 320 ou 400, tá? Vamos lixar toda a peça. Quem puder compartilhar, pessoal, por favor. A gente sempre pede, né? Ó, na lateral, ela é mais, a peça é mais áspera, tá? Então você tem que forçar um pouquinho mais, tá? Isso aqui não tem jeito. Pode, ó, dar uma dobradinha na lixa. E aí ela pega bem aqui nos cantinhos, ó. Patrícia Fontes, quanto tempo! Tá nada, Patrícia. Nelson só quer saber de dormir, cara. Quer saber de ajudar, não. Ontem levei ele ao médico. O médico falou com ele que ele já está liberado para trabalhar. Pergunta se aparece. Parece nada, cara. Não quer saber, não. Marisa Rangel, boa tarde. Marinete Cruz, boa tarde. Elisete, boa tarde. É, gente, vocês não sabem como eu sofro com isso. Menino não quer saber de trabalhar, não. Fala que ainda não tá bem, que ainda tá assim, tá assado, entendeu? Prontinho, peça toda lixadinha, lisinha, ok? Vamos começar a trabalhar, tá? Eu vou usar primeiro tom de azul, vai ser o azul claro, PVA Full Color.
Vou botar no prato. Segundo tom de azul vai ser o azul country, também PVA. Qualquer dúvida, falem, hein, pessoal. Quem mais está chegando aí? É isso aí, Sossô. Só quer saber de ficar em casa, não quer saber de trabalho mais não. Patrícia Pinto, olá, boa tarde. Isabela Ecar, boa tarde, quanto tempo. Ana Regina, boa tarde. O terceiro tom vai ser o betume gel envelhecedor na cor azul da Prússia, tá? Isso aí, Patrícia. Só quer saber de ser paparicado. Esqueci de abrir esse vidro aqui, peraí. Ó, quando o vidro, a tinta estiver dura para abrir a tampinha, passem um elástico aqui, ó. Aumenta a sua fricção e aí você consegue abrir com mais facilidade, tá? O negócio é colocar o elástico aqui, né? Sem ele escapar, tá? Vergonha se não abrir, hein? Ó. Batata, uma liga. Então, o terceiro tom que eu estou botando pratinho, betume gel envelhecedor. Os outros dois são PVA, tá? Vamos trabalhar. Ah, Cida, nem me fala desse delay, sabia? Eu tenho uma raiva desse delay. Tereza Fernandes, boa noite. Vamos trabalhar com a nossa esponja marinha, tá? Já tem aquela dica que eu sempre falo, não é? Quem não tem a esponja marinha, vai na farmácia, compra aquela esponja de bebê bem macia, pega uma pinça e vai tirando alguns tufos da esponja. Ela vai ficar com um efeito muito parecido, tá? Então vamos lá. Três tons de azul no pratinho, sendo que o último mais escuro é o gel, tá? É, Patrícia, tá vendo? Tio Carlos. Vamos lá. Então agora eu vou pegar o azul claro, tá? Sempre tirando o excesso no pratinho, tá? Não pega a tinta e vai direto não, ó. E vamos esponjar toda essa parte aqui da frente, tá dando para vocês verem? Aqui, ó. Tá longe hoje, né? Tá estranho. Toda essa. Deixa eu afastar mais esse coisa. Pera aí, gente. Deixa eu afastar mais esse negócio aqui. Deixa eu ver se eu consigo pôr um pé. Não. Tá muito longe ali do negócio. Acho que vai melhorar. Tá? Então, vamos esponjar toda essa parte aqui, ó. Não se preocupe se sujar a bordinha, não, tá? Que vai entrar outra cor ali na bordinha, ó. Bate, suaviza, bate, suaviza, bate, suaviza, ó. O MDF vai praticamente sumir, tá? Se sujar a mesa, não tem problema. Não tem problema. Suja a mesa mesmo. Vânia Cunha. Olá. Vânia, o guri Nelsinho já tá liberado para trabalhar, mas ele não tá querendo, não. Tá me enganando, ele. Vamos secar. Lígia Marques, boa tarde. Aisha, boa tarde. Hoje estamos fazendo um cabideiro rústico. Seque bem. Reparem que eu não botei base, tá? Estou trabalhando direto no MDF. Quem ainda não compartilhou, por favor, pessoal, compartilhem a live para a gente ter mais aluninhas em sala. Ó, vou fazer uma segunda demão, tá? Com a mesma cor, verde claro. Põe preguiçoso nisso, Elizabeth.
Nem falo nada, porque depois eu sou o ruim da história. Bate, suaviza, bate, suaviza, tá? Já tá bem azulzinho. Agora eu não vou secar, tá? Com a minha esponja ainda suja do azul claro, eu vou pegar o outro azul, o azul médio, que é o country. Tá aqui, ó. Bate um pouquinho aqui, tá? Tirar o excesso. Agora você vai bater de fora para dentro, de fora da peça para dentro. Não vai até o meio, tá? A gente já vai fazer aqui um efeito meio de sombra, meio, ó, um mesclado aqui, ó. Você vai juntando as duas cores, ó. Cuidado para não fazer uma coisa reta, tá? Vai unindo as cores aqui, ó. Tá dando para vocês verem? Ó. E aí vem suavizando, ó. Ela vem suavizando aqui para dentro, ó. Tá vendo? A cor clara permanece mais no centro e a cor escura vai chegando, tá? De novo, essa é uma vez só. De novo, sem secar a esponja, sem lavar a esponja, sem secar a peça, melhor falando. Vamos para o gel envelhecedor azul da Prússia. Mesma coisa, tira o excesso, ó. Agora eu entro menos ainda, tá? Mais pela bordinha, ó. Vai me dar um outro tom aqui. Vai ficar meio degradê. Fica muito bonito, ó. O gel, como é um pouco mais claro, né? Você pode abusar um pouquinho mais. Aqui também é gosto, tá, pessoal? Algumas pessoas gostam mais escuro, outros gostam mais claro, tá? Ó. Importante é lembrar que é sempre de fora da peça para dentro. Ó, e vai suavizando, ó. Quiser pegar o outro lado da esponja que está com o azul mais claro, ó, suaviza, tá vendo? Tá? Entra um pouquinho, volta, entra um pouquinho, volta, ó. É isso aqui, ó. Peraí. Só avisar mais um pouquinho aqui. Isso aqui, ó. Tá? Olha que bonito. Ok? Escorregou da minha mão. Ao vivo. Pronto, vamos secar. Lavar, limpar a mão primeiro. Fiquei vermelho, alguém percebeu? Depois eu pego a tinta que caiu. E vamos secar. Vamos lá, deixa eu respondendo aqui. Carmen Canário, boa tarde. Regina Hadke, boa tarde. Patrícia, passei goma laca indiana, tá? Depois lixei. Quem mais? Quem mais? Isso. Exatamente, Sônia, lembra uma nuvem. Pessoal, tá travando aí a live? Aqui tá normal. Viu, Isabela? Acontece, ao vivo. Vamos secar. Se você quiser mexer mais um pouquinho, essa é a hora, tá?
botar mais um pouquinho aqui no meio, para ir suavizando, dar uma escurecida, uma clareada junto. Ó. E vai misturando, ó. Pronto, agora sim ficou do jeito que eu queria. Cuidado só para não ficarem batendo a esponja sempre no mesmo lugar, porque senão ela começa a tirar a tinta, tá? Sandra Regina, boa tarde. Muito bem, sequinho. Lembra que eu falei que não precisava se preocupar se sujasse aqui a lateral? Por quê? A gente vai entrar agora com o vermelho. Deixa eu pegar a tinta que caiu, gente. Espera aí. Vai embora não, hein? Pronto, já voltei. Vamos usar agora o burgundi, que é um vermelho escuro, nessa borda aqui para fechar a cor, tá? Para isso, vamos usar um pincel de cerda macia, pincel chato, pode ser um desse assim, ó, tá? E aqui não tem jeito, vamos trabalhar com a mão livre. Quem quiser forrar aqui tudo com fita, fica à vontade, mas eu acho que muito trabalho. Eu uso sempre, quando eu quero fazer esse tipo de trabalho, eu uso o pincel de lado, tá? Então, ó, vem certinho aqui, ó. Olha lá, ó. Sujou, limpa na hora. Mas ele ainda vai levar um acabamento, então não preciso me preocupar tanto, tá? Tá dando pra vocês verem. Ó. Depois pinta a parte de baixo. Essa tá ficando bonita. Algum comentário aí? Olá, Isolde, tudo bem? Do Paraná, bem-vinda. Márcia, o Nelson não aparece porque ele tá em casa, deve estar dormindo. Tá de preguiça. Fazer toda essa lateral aqui, tá? É enjoadinho? É, mas faz a diferença, gente, tá? Olha como já fica diferente, ó, tá? Vamos continuar. Mas aqui, o Márcio, olha só, eu já tenho aqui um rebaixo aqui do corte do MDF. Então, é só você posicionar ali, ó. E também tem um segredinho, né? Olha o meu cotovelo como tá aqui, ó. Meu cotovelo tá apoiado, tá vendo? Se eu vier assim, não vai, treme. Então você apoia o cotovelo. Ou apoia o dedinho, ou apoia o pulso, entendeu? O negócio é o apoio. Eu também tremo muito. Ó. Dica do tio Carlos, hein? Quem mais? Josiane, hidratei sim. Pincéis de cerdas macias. É sempre bom você hidratar, tá? Como a tinta também já é um pouquinho mais grossa, eu sempre gosto de dar uma diluidinha nela também.
Não deixar ela muito líquida, mas uma leve diluída, tá? Acompanhe o desenho da peça. Seu cupim nem aparece, né? Não vou falar mais nada. Segunda semana já que seu cupim não aparece, ó. Reparem que o meu cotovelo agora tá apoiado na minha barriga, tá, gente? Eu sempre tenho, ó, um apoio, tá? Sujou? Limpa. Quem mais tá chegando aí? Eleusa, tá nada, Eleusa. Tá aí, já chegou, Eleusa. Já chegou. Muda o assunto que o assunto chegou, Eleusa. Raquel, boa tarde. Tudo bem? É isso aí, Márcia. Cupim tá fugindo de mim. Deixa ela. Bom, agora vai ser só Nelson. Então deixa eu pintar minha peça aqui. Sujou limpa na hora. Olha o sol, gente. O sol, olha o sol. Cremilda, boa tarde. Aqui eu vou fazer duas vezes, tá, pessoal? Opa, faz a primeira, seca. Faz a segunda, seca. Cuidado pra peça não escorregar da mão, igual escorregou da minha. Essa peça aqui ela é em 12 milímetros, tá? Ela é bem grossinha. Ela fica, a peça quando é mais grossinha assim, dá outro acabamento, sabia? Vamos agora secar. Célia Bastos, boa tarde. Obrigado, Lélia. Márcia Cury, olá!
Opa. Vamos lá. Heloísa de Porto Alegre, olá. Eu acho que sim, Elizabeth. Acho que estava bem dando um cochilo. Segunda da mão, pessoal. Mesma coisa. Raquel, isso mesmo. Esse trabalho aqui eu fiz com a esponja marinha, tá? Mas quem não tiver esponja marinha, eu já dei a dica lá no início do vídeo. Você vai numa farmácia, compra uma esponja de bebê, aquelas esponjas bem macias, tá? E aí com a pinça você vai tirar alguns tufos dessa esponja. Então ela vai ficar toda esburacada. E aí ela vai dar o mesmo, quer dizer, vai dar um efeito muito parecido com o da esponja marinha, tá? Olá, Adriana, tudo bem? Não é, Elisé? Olha a diferença que deu. Depois ainda vai levar o envelhecimento. Eu acho que não vai precisar uma terceira demão. Vamos ver. Pegar em chato hoje. Prontinho, vamos secar bem. Eu gosto muito dessa combinação de azul com vermelho. Essa mistura, né? Vamos secar bem. É assim, Raquel, ela apesar de ser pequena, ela tem a espessura do MDF é grosso, né? Então dá um efeito muito bonito. Janaína, esse é o Burgundy, PVA Burgundy Full Color. Ele é um vermelho bem fechadão. Quem mandou coraçãozinho? Kátia! Tudo bem, Kátia? Mami tá bem? Quem é que está amando esse efeito? Não ficou, Kátia? Ficou bonita. A minha cara, né, Kátia? Minha cara. A humildade aqui passa longe. Muito bem, gente. Então, vou secar bem que aqui custa sempre um pouquinho mais. Vou
Falta um pedacinho aqui, ó. É. Obrigado, Raquel. Depois eu pinto atrás, tá, gente? Olha o acabamento, hein? Está bom. Então, olha que bonita. Ó. Tá? Vamos devolver a tinta que sobrou para o pote. E vamos continuar o nosso trabalho. Agora eu vou usar um stencil lindo da nossa parceira Daniela Alves. Eu esqueci de trazer um papelzinho para botar aqui para vocês verem. O site da Daniela é www.atelierdanielaalves.com.br. Tá aí no, na descrição do vídeo, tá? Olha que lindo, gente. Olha que lindo. Kitchen, tá? Nossa parceira www.atelierdanielaalves.com.br. Deixa eu ver aqui. Tá passando muito rápido. Peraí, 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 peraí. Se o quê? Isso aí, Lucene. Olá, Alda, boa tarde. Ficou bonito, né, Lucene? A gente consegue machar até com Cristina, né? Oi. Ah, Kátia, mas isso é prática, né? Vamos posicionar o stencil. Agora eu vou usar uma fita. Vou botar ele um pouquinho mais pra cima. Legal. O meu vai no olho, tá, gente? Quem quiser medir, fique à vontade. Ó. Prontinho. Prontinho. Agora, eu vou pegar o meu pituá, que não é o pituazão, tá? A cor PVA branca. Olá, Cristina. Ele é treino, é treino. Estudo, né? Tem que estudar um pouquinho também sobre cores, entendeu? Existem tabelas de cores, não é? Pincel pituá, tinta branca. Tiro o excesso no paninho, isso aqui já não é segredo para ninguém, não é? Se eu quiser que o desenho do meu stencil fique mais suave, eu vou girando. Se eu quiser que fique mais forte, eu vou batendo, tá? Como eu quero ele mais forte aqui, eu vou batendo. Desculpa, gente, hoje o pigarrinho tá bravo. Isso aí, Kátia, o famoso círculo cromático. Eu acho que até em papelaria vende. Por ali você consegue aprender bastante também. PVA branco. Oi, Silvia, tudo bem? Oi, Selma. Mas olha só, de repente,
Você consegue comprar pela internet, entendeu? Às vezes, o frete compensa. Hoje em dia tá bem, essa história de frete tá bem, pelo menos com a gente aqui, né? A gente consegue, trabalhar com valor bem em conta. Você vê, ontem eu mandei uma encomenda pro Sul. Foi PAC, tá? Ela preferiu PAC. R$ 26, gente. Eu não acho caro. Pro Sul? Foi por transportadora, tá? Não é correio, não. Ó, primeira demanda, o branco. Dou uma secada. Lembrando que se eu colocar o secador, o soprador em cima dos tênis, vai derreter, né? Então, de longe, bem longe, tá? Ah, sim, o Odissé. Também assim, é uma coisa que você pega com o tempo também, né? Não é só estudar, né? Você tem que ter aquela, né? O bom gosto, né? Lembrar que menos é mais, né? Segunda demão. Quem mais? Selma, posso sim. Depois você me manda um oi no WhatsApp que tá aí na tela. Olá, Sandra, tudo bem? Eu passo para você direitinho. A gente faz orçamento, tá? Mas, gente, olha só. Essa encomenda que eu mandei foi pro Sul. Não era essa peça, tá? Mas assim, é só para vocês terem uma ideia de como a gente consegue trabalhar, né? Com preços melhores, tá? Toc, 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 toc. Cadê Nelson? Tá aí, gente? Apareceu o Margarido? Olá, Jandira, boa tarde. A peça que tá atrás de mim é uma guirlanda, Selma. Vou levantar um pouquinho aqui para você ver. É uma guirlanda que tem um. Ó, ela é de cipó. Tá? Tá dando para ver? Ó. Volta para cá. Nada de vocês ficarem tontos. Segunda demão. Vamos ver como está. Agora, deixa eu ver de baixo se está bom também. Sem secar, eu vou pegar um outro pincel menor, tá? E vou pegar a cor do Betume Gel Envelhecedor Mogno, tá? Vou pegar, deixa eu dar um zoom aqui para vocês verem melhor. Pera aí, vamos ver se eu vou conseguir. Opa, isso dá para vocês verem, ó. Vou pegar o betume gel, tira o excesso no paninho e vou bater. Deixa eu fazer essa letra aqui que é maior. Tá vendo que aqui tem um K, ó? Eu vou bater só na parte de baixo
de todas as palavras, tá? Ó. Deixa eu tirar o zoom, que agora eu tenho que desvirar a peça aqui para mim, senão eu não consigo ver. O gel, ele é um produto bem suave, então você vai e aí você pode ir aumentando se você quiser, tá? Ou não. Como o branco ainda está úmido, ele vai dar uma misturadinha ali com o branco, tá? E vai dar também aquele efeito que eu tô querendo de coisa velha. Na cocó também. Quem mais está chegando? É, Elizabeth, ele tá com muito sono. Placa da guirlanda. Não tenho mais, o Raquel, essa acabou. Tereza Natália, boa tarde. Pois é, tá vendo, Isabela? Ele fica quietinho. Ele fica só observando. Mal sabe ele que ele tem que voltar a trabalhar. Então, todas as palavras a levar este acabamentinho aqui na parte de baixo. Não muito forte, tá? Prontinho. Vamos tirar o estêncil. Olha que lindo, gente. Ih, professor, você esqueceu de fazer as folhinhas aqui. Não esqueci, não, senhora. Vamos fazer as folhinhas à mão livre. Oba! Tá bom? Estêncil para lá. Vou só botar os dentes na pia, tá, gente? Senão resseca. Espera aí que eu já volto. Não vai embora, não. Voltei. Então vamos lá. Agora nós vamos colocar, a parte de estêncil acabou, vamos colocar no nosso pratinho uma gota do verde oliva PVA. Nem falo nada. Mirna, olá. Tereza, foi Rio Grande do Sul. Gotinha do verde oliva e uma gotinha do verde cítrico, as duas PVA, tá? Vamos agora trabalhar com o pincel língua de gato, que é aquele pincel que ele é arredondadinho aqui na ponta, tá? Hidrata, tira o excesso da água. Quem mais está chegando? Não, a mesa não vai ficar limpa, não. A mesa já está suja. Sabe por quê? Porque não tem ninguém aqui me perturbando que a mesa tem que ficar limpa, que não posso sujar papel, que sujo mesmo. Marlizinha, boa tarde.
Ana Valbeno, Valbono, boa tarde. Isso aí, Elizabeth, fazer bastante sujeira. Obrigado, Selma. Então, vamos agora para aquela nossa folhinha, né? Que até o final do ano vocês vão aprender. Espera aí, deixa eu tirar. É, primeira, a cor clara. Pego com o pincel, carrego o pincel, ó, e dou uma pitadinha da cor escura, tá? Vamos fazer um leve zoom aqui para vocês observarem como é feita essa. Peraí, que eu vou ter que virar a câmera aqui. Peraí, peraí. Vamos ver se dá para vocês verem, gente. Peraí. Não fiquem com dor de cabeça, não fiquem tontas, não. Peraí. Agora. Ó, vamos lá. Então eu vou bater, vou segurar na mão, tá? Vou fazer essa daqui. Ó, aperta o pincel e vira. Não é difícil, né, gente? Cor clara primeiro, segunda cor escura. Eu já tenho a minha marcação aqui, ó, que eu fiz com stencil, tá vendo? Olha que legal. Ó. Vira o pincel. A lateral do pincel vai fazer com que a sua folha fique fininha na ponta, ó. Tá dando para vocês verem? Ó. Tá mais perto, ó. Ó. Tá? Deixa eu tirar esse zoom, tá embaçando. Então, não tem erro. Depois eu faço o do meio com o pincel liner. Ó. Aperta. Quando você levanta, você já vira o pincel. Ele vai fazer o efeito da folhinha. Ó. Levanta e puxa, né? Peraí, deixa eu ver se tem alguma dúvida aqui. Andréia Monsanto, olá. É, Raquel, é mesmo, tem que falar mesmo. Isso aí, Rose. Quanto mais sujo, mais sinal de trabalho feito, né? Tem tempo de ficar limpando papelzinho, medinha? Não. Ó. Tá? Agora eu pego o meu liner. Para quem não conhece, é o liner ou filete, tá? É um pincel redondo bem fininho. E aí vou dar uma leve diluidinha aqui na tinta. E vou puxar esse risco aqui do meio, ó. Tá dando para ver? Ó. E eu vou cobrir esse branco aqui, tá? Inclusive, vou fazer o seguinte, vou aumentar, ó, pra ele passar bem pertinho da galinha aqui, ó, e fazer mais folhinhas. Ó. Aí eu puxo as folhinhas agora lá de baixo do pé da galinha. Até dá impressão, vai dar a impressão que ela tá apoiada em cima das folhas. Ah, não contavam com a minha astúcia. Ó. Mais uma assim aqui embaixo. Olha que legal, gente. Tá? Vamos secar isso. Peça difícil essa hoje, hein? Nossa, tô até cansado. Muito difícil essa peça, gente.
Se você perceber alguma folha que não apareceu mesclado, pode repetir, tá? Às vezes acontece mesmo. Elizabeth, o cupim sumiu. Sequinho, gente. Então agora nós vamos fazer o seguinte. Agora eu vou envelhecer a borda dessa peça aqui com dois produtos. Primeiro com gel, depois com o betume, tá? É, Cátia, me deixou na mão. Vou te falar, sabe? Esse pessoal, vou te falar, sabe? Vive me deixando na mão. Falar uma coisa, sofro muito. Vamos lá então. Betume gel azul da Prússia, de novo, uma gotinha no prato. E aí, eu vou pegar. Não é uma toalha de papel, não. Esse produto aqui é chamado panos semidescartáveis, limpeza leve da Duramax, tá? Então eu vou pegar isso daqui, ó, vou destacar. É como se fosse um papel toalha, mas ele não é papel, tá? Vamos molhar, tá? Vou molhar aqui. E aí você vai espremer bem, tá? Espremi, ó. Vou abrir, ele não rasga, tá vendo? Vou dobrar em dois, ou seja, ao meio, tá? Vou dobrar ao meio de novo, tá? Ó, ok? Vou passar entre esses meus dois dedos aqui, ó. Vê se tá dando pra vocês perceberem, ó. Tá? Enrolo e prendo com este dedo. Opa, peraí. E prendo com este dedo aqui, ó. Ó, este aqui, ó. Tá? Isso aqui que eu quero. De novo, vamos lá. Dobrei no meio, depois de novo no meio. Vou prender nesses dois dedos aqui, enrola. Bota mais pra cá. Enrola e prende com este dedo aqui, tá? Vou botar um pouquinho mais pra lá. De novo, ó. Dobrei ao meio, depois ao meio de novo. Enrola nesses dois dedos, ó. E prende com este dedo aqui, tá? Nós vamos agora fazer o seguinte. Tá? Foi difícil, gente? Deu pra pegar? Prendi, tá? Vou pegar o meu gel azul da Prússia com esse paninho, peraí que tá solto. De novo. Tá? Vou bater um pouquinho aqui para tirar o excesso, ó. Tá? É isso aqui que eu quero, ó. E aí, agora a gente vem com um movimento circular de fora para dentro. Sempre de fora para dentro. O paninho apoiado na peça, totalmente apoiado na peça. Movimento circular, ó. Ó, movimento circular. Ó, que bonito. Tá dando para perceber? Ó. Tá? Uma vez é suficiente, tá? Olha que bonito que fica. Olha como já deu outro tom,
tá? Olá, Tatiane, boa tarde. Quem mais está chegando? Isso aí, Tatiane, sempre compartilhando. Vamos secar. Quem quiser fazer uma segunda vez, pode fazer, tá? Não tem problema não. Um pouco de excesso aqui, ó. Tamara, boa tarde. Tá vendo, Raquel? A gente sempre tem uma coisinha para aprender, né? Sempre. É, não ia dar certo não, Kátia. Então, agora vamos fazer o seguinte. Agora eu vou pegar um pincel de cerda dura, aquele de capa. Tá acabando já, tá, gente? Hoje é muito rápido. Carlitos também é cultura, isso aí. Artes do Carlos também é cultura. Vamos pegar então o betume cera, tá? Tô usando tudo full color, tá, pessoal? Apesar do meu kit professor ainda não ter chegado, a dona Rosane nem aparece mais na live. Pega o betume pouquinho, tira o excesso. No pano, esse pano tá uma vergonha. E aí, vamos trabalhar também movimento circular sempre de fora da peça para dentro. Ó. Pincel deitado, e aí você vem girando, ó. Olha como dá o um efeito bonito esse betume, gente, olha. Sempre tirando excesso. Nada, gente, ainda tem muita coisa para aprender ainda. Ó. Olha que bonito. Tá dando para perceber, ó? Tá? Vou fazer também no vermelho para dar uma, ó, envelhecida também no vermelho, ó. Tá? E aí, eu ainda vou pegar o mesmo pincel e agora eu venho dando umas pinceladas, mas aí tem que ser aquela mão muito leve, tá? Mãos de fada. Ó, para integrar aqui, para não ficar o meio muito claro, né? Ó, e nem esse branco tão gritante também. Então você vai unindo as cores aqui. Sempre de fora para dentro, ó. Minhas folhas já estão secas, ó. Talvez não esteja dando para vocês perceberem, mas ele deu uma escurecidinha, ó. Vamos secar de longe, porque o betume é em cera, né?
Isso aí, Luciene. Fáceis de fazer. A nossa ideia aqui é fazer com que vocês, né, aprendam e possam fazer as peças, né? Arrisca sim, Sônia. Vai dar certo. E aí vem aquela história, gosto. Quem quiser mais escura, passa uma segunda demão de betume, entendeu? Aí é questão de gosto. Eu gosto mais assim, ó. Ó que bonito. Tá? E aí vem os ganchinhos atrás, que é um porre para colocar, né? Deixa eu tentar colocar aqui para vocês verem. Vou colocar pelo menos um para vocês verem a peça montada, tá? Cadê o parafuso? Vou colocar pelo menos um parafuso. Eu tinha uma parafusadeira, sabe? Mas alguém detonou. Não sei quem foi. Parafusinho, ajuda, colabora. Não faz passar vergonha na frente das meninas. Poxa vida. Ele não quer colaborar, gente. Ele não quer colaborar. Ai, parafusinho, ajuda. Não me dá uma surra aqui, parafusinho. Eu vou só apontar, tá? Pra vocês verem. Ele vai ficar solto. Apontando. Só para vocês verem a posição. Olha que lindo. Isso aqui fica fixo depois, né? Olha que lindo, gente. Parece até peça de loja, né? Pose para o print. Peraí. Peraí. Vai. Pose para o print. Lindo, né? Então, gente, fácil, rápido, né? De efeito. Ninguém precisa sofrer para fazer uma peça bonita, não é? Quem mais escreveu alguma coisa? Super rápida essa live de hoje. Obrigado, Lúcia. Lúcia, Papai Noel, manda uma foto dele depois, hein? Viviane Acosta, boa tarde. Então, gente, se precisar. Ah, é, Elizabeth. Boa essa, hein? Obrigado. Cera ou vela, isso? Muito obrigado, gente. Lindo. Vou levantar de novo para vocês verem. Os ganchos estão frouxos, mas eu vou prender, tá? Olha, gente, que lindo. Tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Hoje foi uma live rápida, porque Titi tem compromisso, tá bom? Que vocês tenham uma semana iluminada, com muita saúde, muita paz, não é? E agora vamos lançar a nova hashtag. Volta pro trabalho, Nelsinho. Hashtag volta pro trabalho, Nelsinho. Não deixa tudo nas costas do tio Carlos, Nelsinho. Tá bom, gente? Um beijo para vocês, boa semana e a gente se vê no próximo sábado e na sexta-feira tem uma live comigo no Instagram do Cupim, hein? Espero vocês lá, tá bom? Um grande beijo, boa semana, obrigado!